Olha, Nicolas, olha, Sabina, a fogueira que o vô fez, ó. Ó, que bonita fogueira, ó. Ó, que bonita. Ó como tá escuro, ó. Ó a escuridão aqui no mato, ó. Ó como tá a escuridão, ó. Ó. Ó os morcegos tomando água. Ó. Ó lá os morcegos tomando água. Ó. Quanto morcego, ó, tomando água. Viu? Olha quanto. Um monte de morcego, ó. Ó os morcegos, bem bastante, Nicolas. Olha, Sabina. Viu quanto morcego?